Mano, vocês viram aqui que o parkour aqui é incrível, né, mano? Aqui o parkour é incrível. E hey, aí, amigos! Aqui fala o Gudenote trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, estou trazendo aqui mais um vídeo de Kogama junto com os inscritos no mapa chamado Quem Matou o Dono. É, temos um mistério aqui e eu quero saber quem matou o dono. Estamos aqui com o dono. Olha lá, tá tudo quebrado ali, que eu não sei quem é o dono de não sei o que eu não sei quem é o dono, entendeu? É basicamente isso, eu não sei quem é o dono e quem matou o dono. É isso que tá acontecendo aqui hoje. Pessoas curiosas ali olhando, o morto, soldados, ninjas e gladiadores. Nossa, o tamanho da arma desse cara aqui, isso é louco, mano, que absurdo, bicho. Que ignorância, mano. Olha, tem minigames também. Onde ficam os minigames? No caminhão, cidadão. Ah, então você é um poeta, amigão. Vai nos ajudar? Sim. E se eu não quiser também? Sim. Ótimo, veja a casa dele, o castelo. Ok. Nossa, não quero apertar não, não. Deixa quieto. Matou o turista. E é o seguinte, galera. Vou mandar um salve para todo mundo aqui no final. A galera ainda tá entrando, ou já entrou, mas eu tô mandando um salve no final porque é melhor. Porque já tá todo mundo no mapa. Pelo visto, quando eu estava lutando, eles caíram. Leve o sangue até o laboratório. Ok, onde está o laboratório? Mano, vocês viram aqui que o parkour aqui é incrível, né, mano? Aqui o parkour é incrível. E é o seguinte, cadê esse laboratório? Será que é ali na frente? Deve ser ali na frente, é a única coisa que tem. Tá aparecendo um negócio de Pokémon aqui, ó. Oi, o que quer? Sobre a morte do dono, eu peguei sangue na casa dele. Quero ver de quem é. Use meu computador. Vamos ver. Analisando essa cadeira hereditária, o tempo ali é de 1 hora. Bom, xibom, xibom, bombom. Tem que ir pra onde? Aqui pra cá. Af, faça parkour e pegue-o. Nossa, vamos lá então pegar ele, né, mano? Fazer o parkour aqui. Nossa senhora, mano, é muita habilidade pra um garoto só. Olha só, olha só. Eita, Priola! Quase eu pisei no veneno, mas eu não consegui, não. A galera vindo atrás. Ih, não tem não. Como assim? Eu sou poeta. Eu tô rimando, pulando aqui no gelo. Eu não tô conseguindo mais rimar porque eu não sei o que pensar. Agora sim, combei, pulei. Eita, checkpoint eu peguei. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu pular aqui. Deixa eu subir logo aqui, parar de graça. Porque o negócio aqui é um mistério, mano. Eu tô levando mistério na brincadeira, mano. Mataram o dono. Vocês têm noção do caso? Mataram o dono. Eu nem sei quem é o dono. Mas tô aqui, ó. Que nem um detetive. Aí, ó. Beleza. Pegue-o. Pegue-o, pom, bom. Prender! Oh! O que aconteceu? Pegue as asas para falar com Deus. O que que aconteceu? Eu morri? Mano, melhor história. Pera aí. O que você quer? Por morrer, tem um desejo. O que você quer por morrer, tem um desejo? Ah, mano, na boa, velho. Eu quero o cachorro Kate, por favor, né? Quem é que vai querer reviver? Fim da história. Você ficou preso no céu, pois pediu um cachorro quente que você comeu. Imagens, atenção. As imagens a seguir são fortes. Melhor história ever, mano. Adorei esse mapa aqui. Adorei. É o cara comendo ali, mano. Basicamente é o seguinte: parece que ficamos presos no infinito comendo cachorro-quente, né? Porém, galera, eu vou me matar aqui. Por quê? Porque eu quero escolher outra opção. Só pra ver o que vai acontecer aqui se eu escolher outra opção, né? E beleza, galera. Bora lá que eu vou escolher aqui a opção agora. Que eu reviva. Vamos lá. O que vai acontecer aqui? Ah, então tem uma continuação. Ele explodiu a ponte, mas tem um caminhão. Usa ele. Cadê? Cadê? Ele explodiu a ponte. Ah, calma aí. Esse daqui é o. Eita, preula! Eita, preula! Eita, o cara saiu voando ali. Ah, eu caí, velho. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Eita, preula, tem gente voando. E beleza. Eu não sei como eu cheguei aqui. Eu peguei a ponte ali, desculpe, a animação ficou tosca, mas não consegui fazer melhor. Não, ficou boa, cara, relaxa. Galera, criatividade nunca deve ser considerada ruim assim. Se você. Nossa senhora, mandei aqui. Fui. Pera aí, beleza? Desmascarar. Veja que foi o maldito que matou. Ah, turista!
interrogar. Bom, ele sempre passava por mim como se fosse ninguém. Fica com aquela skin andando pelos mapas, eu tinha que fazer algo. Certo. Regenerando. Vixe, acho que vai passar a energia do assassino pra ele. Regeneração concluída. Bom trabalho, ele teve o que devia. Pelo bom trabalho, tem uma recompensa. Ok, vamos ver. Eita, deu um backflip ali, hein? Backflip. Ó, temos aqui as moedinhas roxas. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado pela sua recompensa. E, fim, obrigado por jogar. Criador do mapa, Neto 1264567 8. Cara, eu achei esse mapa muito legal, divertido, achei muito engraçado e muito criativo. Parabéns aí, pro criador aí, o Neto. E agora, galera, tem aquele salve pra galerinha, né? Salve. E vamos aí, ó. O Luguinho, o Bebê Fofinho, o Henrique Supremo. Lucas Tavares, Gabi Star, o Caio Henrique, Lia Place, Bonitinho, Lauane Azevedo, Noob Mil, vários nomes ali. Caio Walker, Lisa, Luidiro, Chavinho do 81 e vários nomes também. Guto CL, Lord of Death, Metallico, Nathan Zãozão, Mini, Machine Venom, Chamas, Vitória e. O que aconteceu com os homens? O que aconteceu? Eu tava onde? João Douglas Chamas, o Chris Ronaldo, Heile, o Mazael, Lord of Death. Que mais? Acho que deu uma confusão. Lisão. Acho que eu falei todo mundo. Então, galera, obrigado a todos pela participação de vocês aqui no vídeo. Obrigado por vocês aí que assistiram. E se você gostou, galera, deixa aquele joinha e também favorito se você gostou ainda mais. Curta a fanpage e me siga no Twitter para vocês ficarem atentos quando eu for gravar, beleza? Eu aviso lá e depois deleta a publicação para não pensar aí da que eu estou gravando. Então é isso, eu vou ficar por aqui. Um grande abraço, até a próxima e falou!